falando de educação como uma atividade essencial, é dar oportunidade para crianças que não têm condições de estudar em casa, que não têm computador em casa, que não têm internet em casa. A gente está falando de aluno de escola pública que perdeu um ano de 2020. E isso tudo apesar dos grandes esforços de muitos e muitos professores que nós sabemos, que tiveram que transitar para um ensino remoto sem ter condições, sem conhecer e muitas vezes sem ter nenhuma infraestrutura. O que a gente está falando aqui com esse projeto de lei é que a educação tem que ser prioridade no nosso país. E não é. Nosso país está na contramão do mundo. 300 dias letivos sem aula. O direito à educação das nossas crianças foi negado ano passado. A gente não pode fazer vista grossa nessa comissão. Eu parabenizo os professores guerreiros que fazem rifa para comprar computador para aluno. Fazem rifa e vão até a casa do aluno porque sabe que o aluno não tem condição e nem internet em casa. Mas aqui não é verdade o que está sendo falado aqui. Ninguém quer obrigar, a gente quer dar oportunidade para quem não tiver como estudar em casa, ter escola aberta. A escola é um lugar de acolhimento. É um lugar de proteção, é um lugar onde as crianças se alimentam. É desumano o que a gente está fazendo. A gente só tem que dar condições para quem não tem. Ninguém está falando de voto irresponsável. Aqui todo mundo fica falando de direito de greve. Ninguém quer mexer com o direito de ninguém. O que a gente quer é garantir o direito à educação das nossas crianças.